Antes do padre chamar aqui o nosso querido amigo agora, já é irmão nosso aqui, o Gabriel, antes de chamar, eu quero que você preste atenção nesse VT, porque a gente está vivendo esse momento muito difícil. As pessoas precisaram voltar a conviver por causa do afastamento, por causa da pandemia, melhor dizendo. E olha o que aconteceu, muita gente casada entrar em divórcio. Vamos dar uma olhadinha nesse VT aí, ó. Solta o VTzinho. Olha aí, gente, muitas personalidades também, artistas também, olha só. Todos eles tinham tido a experiência de matrimônio, ok? Tá vendo? São personalidades de Hollywood, outros aqui do Brasil, não é? Casados, estavam vivendo muito bem, né? Aí, ó, e muito bem, entre aspas, né? É isso que nós vamos conversar já já. E durante esse período do confinamento, muitos casais como esses e outros que nós conhecemos estão passando hoje pelo divórcio. Muitos já com filhos, e aí o dilaceramento é maior por causa dos filhos, né? Muitos ainda não tinham filhos. Mas nós vamos agora conversar quais são os motivos, o que está podendo levar a uma quantidade tão grande de divórcios nesse momento quando houve o confinamento, tá vendo? Olha aí, tanta gente jovem também, mas já separou. Então, por isso, eu agora tenho a grande alegria de mais uma vez aqui ter com a gente no Bendita Hora, na Rede Vida de Televisão, ele que ainda bem jovem, gosta de rock and roll, que nem o Padre Marcos. Oi? Ah, e tem o VTzinho, mas quer ver? Já vai olhando aí, Gabriel, nós vamos soltar esse VT aqui também para ilustrar mais ainda o assunto do divórcio. Dá uma olhadinha aí, gente. A pandemia do coronavírus trouxe diversas mudanças, causando os mais variados impactos na vida de todos nós. Destes, um dos mais visíveis ocorreu nas relações familiares. Para muitos, essa é uma excelente oportunidade de estar mais próximo das pessoas queridas. Contudo, para outros, essa proximidade expôs a fragilidade do relacionamento ou dos sentimentos de alguns casais. No Brasil, houve um aumento de 177% na procura por escritórios especializados em direito de família e divórcios, comparado com o mesmo período do ano passado, apresentando uma crescente desde o início da quarentena. Devemos ressaltar novamente que a vida conjugal durante a quarentena pode ser uma excelente oportunidade para estreitamento do casal. Contudo, esse confinamento traz à tona um outro lado não muito animador dessa situação. O isolamento, mal administrado emocionalmente, exalta os ânimos e contribui para o aumento das discussões e brigas, chegando, em alguns casos, ao absurdo das agressões físicas. Será que os casais não conseguem mais estar unidos? O que aconteceu com o amor? Está começando o nosso Papo Reto. É, minha gente, tá aí, ó. Tá aí um assunto super atual, um assunto que não para de ficar aí assim, sinalizando na nossa frente. Por isso, agora sim, eu vou ter aqui a alegria de ter mais uma vez ele, nosso querido Gabriel, roqueiro, hein? Gabriel, boa tarde, meu querido. Boa tarde, tudo bem, Marcos? Tudo bom? Bem, querido, Deus abençoe você. Mais uma vez, uma alegria estarmos aqui juntos falando sobre assuntos relevantes da vida da população, do ser humano. E hoje, Gabriel, a gente escolheu esse assunto, que é um assunto, ele é polêmico de uma certa maneira, mas é curioso para a gente entender que o casamento, o amor, a gente até viu aí, né? O que está acontecendo? Será que o amor está acabando? Não, o amor jamais acabará, né? Agora a gente precisa entender os recursos que nós estamos vivendo aqui nesta vida para a gente poder entender este amor tão lindo, tão abençoado. Então, a gente está vendo um retrato de famílias, sempre houve divórcios, mas nunca como nos tempos atuais. E a gente viu aí, né, Gabriel, uma estatística aqui, comparando com o ano passado e este ano aqui, seria talvez, por causa da pandemia, um dos motivos que aumentou mais de 177% dos divórcios aqui no Brasil, né? Os casais procuraram aí
o juiz para falar, olha, não tem mais condições. Ô, Gabriel, claro que depois eu também vou colocar a minha palavra como padre da igreja sobre isso, mas eu quero ouvir você. Você é um estudioso, você é um homem que estuda também a psicologia humana. Gabriel, o que está acontecendo? Seria realmente a pandemia? Quais são os traços que a pandemia está revelando para que esses casais, nesta época, resolveram a não ficar mais juntos, sendo que era para conviver, teoricamente ficar juntos, tem um índice de aumento até de muitos bebezinhos que estão nascendo, mas também de muitos divórcios. O que pode estar levando isso, Gabriel? Legal, então acho que é legal fazer uma introduçãozinha antes a respeito da pandemia, o que ela causa no ser humano de forma geral, né? Então a gente está passando por muitos desafios por uma pandemia que a gente nunca viveu, pelo menos nós aqui nunca passamos por isso, né? Há mais de 100 anos teve uma outra pandemia. E essa pandemia ela causa mudanças na rotina, o medo do desconhecido, então gera essa emoção primária que ela é perigosa quando você não entende, não se entende, né? E a ansiedade a respeito da ameaça que o vírus causa. Então, das ameaças tanto de saúde quanto das ameaças também relacionadas à saúde financeira, de forma geral, né? Isso acaba deixando a pessoa com, vamos dizer, os nervos à flor da pele, né? Então, a ameaça do vírus, ela muda, de forma geral, o habitual, a convivência habitual das pessoas, né? E aí isso gera um ânimo alterado. E esse ânimo alterado, ele pode tanto se intensificar, né, quanto se modificar. E aí, tanto para melhor quanto para pior. Isso depende muito. E aí, a gente trazendo para os casais, na verdade, para o relacionamento em si, isso tudo é muito baseado, e eu recebo isso no consultório, né, Pablo? Às vezes o relacionamento já está ruim. Então, isso a gente tem que levar em consideração também. Às vezes o relacionamento, ele perdura durante muito tempo ruim, mas porque as pessoas se veem pouco, não se expõem muito, não conversam entre si, acaba que o relacionamento se perdura por muitos anos, mas de uma forma infeliz. Gabriel, eu ia justamente fazer essa junção de pergunta que você já está respondendo. Por exemplo, a gente sabe que existem muitos casais casados que eles já não estavam vivendo bem, já estava se questionando até que ponto existia um amor entre os dois, porém, eles foram caminhando, foram levando. Por quê? Porque ficou, de uma certa maneira, cômodo você ir trabalhar, passou o dia todo fora, a esposa vai trabalhar também, tem um outro... E assim, se acostumou sair, não convivem juntos. A pandemia, de repente, obrigou todo mundo a se colocar frente a frente com os problemas com os filhos no dia a dia para conversar. Talvez esse sentimento, porque tem gente que tem condições econômicas boas, então não afetou todo mundo, mas afetou a vida afetiva. Então você entrou aí perfeito, Gabriel, perfeito. Então quer dizer que casos de pessoas que já estavam, entre aspas, com problemas já na sua afetividade, elas estavam, aí foi a linha de encontro para não dar certo mesmo? Porque, querendo ou não, né, padre, você intensifica as horas juntos, né? Principalmente na pandemia. Então, basicamente, são 24 horas juntos. E potencializando outros problemas também, se o relacionamento já não está legal, já não tem a mesma conversa, já não tem as mesmas ideias, está enfraquecido, obviamente, uma questão que mexe com todo emocional, que é uma pandemia, vai agravar isso. Ou seja, porque assim, o contato, de forma geral, ele tanto em excesso quanto sendo escasso, ele pode causar problemas, né? Sim. E aí o contato escasso é o quê? A pessoa vê a esposa ou o marido duas horas por dia, né? Chega em casa, ou três ou quatro no máximo, chega em casa, janta e vai dormir. Não tem aquela troca, não tem aquele convívio, né? Então, isso tudo é um influenciador poderoso. Certo. Então, quando você coloca esses casais que não estão bem, potencializando as horas que eles estão juntos, então 24 horas juntos, começa a surgir um monte de problemas que estavam
ocultos, vamos dizer assim. Então, dificuldades tanto afetivas quanto eróticas, sexuais, comportamentais. Por quê? Porque eles se veem num momento que eles não precisavam lidar com isso. Legal. Eles se escondiam disso, né? Então, gera aquele bloqueio para, é melhor estar com essa pessoa do que não estar. Ou então, vai me acarretar muitos problemas se eu tiver, se eu me divorciar. Enfim, tem N questões que a pessoa acaba se bloqueando para se divorciar e acaba vivendo uma vida infeliz. Então, isso potencializa muito. Tá bom. Lógico que também tem outras questões, né, Padre? Como o aumento da ingestão de bebida alcoólica, né, nesses pois casos. Então, sobre esses assuntos aí, Gabriel, e outros que eu quero, já na próxima vez que eu te chamar aqui, eu vou fazer um merchan, eu quero entrar nesse assunto também, né? Esses outros departamentos que também, além desse que você acabou de falar, o que também contribui para que o divórcio acontecesse. Então aguenta aí um pouquinho, já te chamo. Nosso querido Gabriel, não tem para ninguém. Gabriel, então nós estamos aí falando desse assunto do divórcio. Muito bem, você comentou, Gabriel, um outro assunto. A gente primeiro falou do assunto que relacionamentos que já estavam feridos afetivamente, já não estavam bem. Aí cada um vai trabalhar, sem a pandemia, foi fazendo um paliativo. Quando veio a pandemia, na convivência, claro, mostrou a realidade, não se suportaram. Agora, existem casais que sempre se amaram, que não tinham problemas afetivos, mas uma outra questão, como você começou, de repente o desemprego chegou. Muitos maridos que não estão acostumados a lidar com o filho, a mãe está. E aí começou problemas também de alcoolismo. Começou a exagerar, a ansiedade. Esse também, um dos motivos do álcool, as brigas, não saber lidar com o filho, o pai não saber lidar ali com o filho. A mãe já tem aquela coisa da maternidade, tem mais facilidade. O pai não, o pai ficou em casa, mais durão, mais brutecido. Alcoolismo. Essa relação que não estava acostumado com os filhos, isso também é um dos assuntos que pode estar levando ao divórcio? Com certeza, era o tópico que eu ia abordar realmente, porque dentro de todas as questões que podem abordar o divórcio, então a gente pegou uma que eu acho que talvez o principal, que seria casais que já não estão bem, né? Que já não tem esse vínculo. Outras coisas podem realmente complicar a relação desse casal, que é propriamente a perda do emprego ou o salário muito reduzido, né? Às vezes a pessoa não perde o emprego, mas o salário fica bastante reduzido nessa pandemia. O trabalho de home office, quando a pessoa não está preparada para isso, então não é todo mundo que tem uma internet boa, não é todo mundo que tem equipamento, não é toda empresa que fornece isso, então isso gera um estresse também. A fuga, né, dessas emoções, desses sentimentos negativos para uma bebida, para um comer de forma errada, exagerada, que também gera conflito. Às vezes o cara come tudo certinho e a mulher começa a descambar, vamos dizer assim, ou ao contrário, gera um tipo de conflito. Né? Então tudo isso vai gerando um conflito que não se tinha antigamente. E o fato fundamental é também a convivência 24 horas com os filhos, que o casal não está preparado. Geralmente a mãe está mais, né? Mas o casal não está preparado. E aí tem que lidar com muito mais questões, as necessidades de atenção do filho e também um papel novo para os pais, que é o papel de professor. Sim. Atualmente. E esse papel é muito estressante. No meu consultório, o que tem de queixa em relação a isso é impressionante. Né? Que gera muito estresse, gera muita ansiedade. E também acaba gerando conflito entre o casal. Então, agora, Gabriel, tem uma pergunta que não quer se calar. Tem uma pergunta que não quer se calar. E como a gente tem um tempo bem resumidinho aqui, ó, gostaria que você falasse para mim aqui como psicólogo, para o povo brasileiro. A gente está vivendo hoje, no mundo moderno, uma ideologia da vida do solteiro. Namorar é fácil, todo mundo namora, todo mundo viveu aquela época. Namorou, volta para casa. O que está acontecendo? Hoje o convite não é mais viver o matrimônio, Então, a questão é essa. Isso também não pode estar sendo um dos reflexos, do convite de ser uma eterna solteirona
que tem o seu filho, que cuida do filho, mas que não vai ficar mais, não quer passar por nenhuma dificuldade, e o marido também. Essa parte da ideologia moderna de você viver uma solteirice, ok? Só para ter alguns momentos de relacionamento afetivo. Isso também não está crescendo e sendo um dos motivos que a pandemia só está mostrando aquilo que já era uma realidade? Com certeza. E acaba sendo, né, padre, uma fuga de responsabilidade, né? Quando você tem um relacionamento real, um relacionamento de afeto, de amor, de carinho, de respeito, você traz consigo uma responsabilidade muito grande, porque você não está só... Perfeito. Agora não é só a sua vida, né, que você tem que prestar atenção e se concentrar, é na vida também do outro, do seu par, de forma geral. Então, hoje é muito mais fácil você ser solteiro, é muito mais fácil você conseguir encontros casuais, né? Só que aí é uma escolha meio que, assim, sem muita base, é uma escolha muito superficial para a vida do ser humano. Eu acho que o ser humano nasceu para ter um par, ter filhos, enfim, ter uma família. Sim. E eu acho que isso, com a pandemia, com os humores exaltados, né, com as emoções meio totalmente assim, fora de controle, fora de equilíbrio, isso também gera essa facilidade. A fuga de responsabilidade é muito comum nesses momentos. Perfeito. Que legal, hein? Então, olha só, gente, a gente precisa refletir, então, né, Gabriel? É exatamente o que cada um tem. Porque como padre, a gente pode dizer assim, nosso Senhor, falando no campo espiritual, nem todos nasceram para se casar, nem todos. Está na palavra de Deus. Eu estou falando no mundo espiritual. Uns se fizeram para o se fizeram padres, outros eunucos e outros para o casamento. Muita gente também não tem a vocação para a vida familiar, marido e mulher, mas se casar, que é o caso que a gente estava vendo. Às vezes a pessoa não nasceu para casar, casou, tem filhos, e aí começa o quê? Todo um conflito. Outros tiveram, mas não tem o conceito hoje firme da vida familiar como se deve, porque se deixa influenciar pelas ideologias modernas. E o outro caso é a bebida, é não saber lidar com o novo, como você acabou de falar. Olha, Gabriel, é uma pena, porque eu gosto demais de falar com você, psicólogo. Você é uma pessoa muito esclarecida, eu gosto demais de bater um papo com você. E esse assunto, ó, dá pano pra manga ainda. Mas, ó, se você me permitir, no próximo assunto que a gente for tratar aqui, eu quero chamar você para ouvir a sua opinião como psicólogo. Pode ser assim? Pode ser, combinado. Legal, olha, muito obrigado. Você já ajudou muita gente com o seu pensamento aqui. Deus abençoe você. Tamo juntos. É, minha gente. Que bacana, né?